Clara se mudou para uma casa antiga, que ficava isolada no campo. Desde o primeiro dia, notou que algo estranho acontecia no porão. Sempre à meia-noite, um som abafado de batidas surgia de lá, como se alguém estivesse tentando sair. Curiosa, mas assustada, decidiu investigar. No porão, encontrou apenas caixas velhas e móveis antigos. Nada parecia fora do normal, até que, em uma das paredes, percebeu marcas de arranhões. Cada noite, as batidas ficavam mais intensas, e uma noite, veio acompanhado de um sussurro: "Me liberte." Clara, com medo, tentou fugir da casa, mas a porta do porão estava aberta. Lá embaixo, no escuro, algo a aguardava. Ela correu, mas já era tarde. As batidas pararam. E agora, quem vivia na casa sabia. Clara nunca deveria ter descido.